Mónica Molina es brasileña, es directora de investigaciones en la Universidad de Brasilia y se dedica a educación del campo. Está aquí en el Congreso Universitario 2014 en La Habana. Mónica, gracias por prestarte a la entrevista con Claxo TV. Educación del campo es escolarización de los campesinos, es educación especializada de los campesinos, é formação de agricultores, que é exatamente? Então, a educação do campo é um movimento que surge no Brasil, já tem 15 anos, e é resultado da luta dos trabalhadores rurais no Brasil, primeiro pelo direito à terra. Então é impossível falar da educação do campo sem falar num dos principais problemas da sociedade brasileira, que é a extrema concentração fundiária. E a educação do campo, ela vem como parte da luta dos camponeses para continuar existindo enquanto camponeses. Então, eles passam a, dentro das suas lutas, associar de uma maneira muito forte, muito intrínseca, o acesso ao conhecimento e a luta pela terra. Então, o movimento da educação do campo, ele é parte desse processo da luta dos camponeses para poder continuar existindo quanto tal, para poder continuar garantindo a sua reprodução social a partir do trabalho na terra. E a luta pelo direito à escolarização, pelo conhecimento, vem se somar a essa luta na perspectiva que o conhecimento científico seja também uma estratégia de resistência dos camponeses para manter o seu modo de vida, os seus saberes, enfim, a sua existência social a partir do trabalho na terra. E esse movimento começa no Brasil em 98, quando se cria o PRONERA, o Programa Nacional de Educação na Reforma Agrária, que tem como primeira ação projetos de educação de jovens e adultos, de escolarização básica, de elevação do nível da escolaridade do sem terra, porque na época nós havíamos recém concluído o primeiro censo nacional de pesquisa nas áreas de reforma agrária, e havia-se constatado um índice muito alto de analfabetismo, então 43% de analfabetos nos assentamentos. 43%. E hoje qual é a cifra? Hoje abaixou, mas abaixou muito pouco, infelizmente, porque são vários problemas estruturais na questão da educação dos jovens e adultos. Um deles é que o Brasil, que o Estado brasileiro, não reconhece isso como um grande problema. Perdão, 43% é até que idade? Acima de 15 anos. O analfabetismo é considerado, são jovens e adultos. Então, acima de 15 anos que nós consideramos analfabetos. Hoje, o índice de analfabetismo no campo é muito mais alto que na cidade. Na cidade está uma média de 7,8 anos. Perdão, me interrompo. Estamos falando do índice de analfabetismo de maiores de 15. Sim, de maior de 15. E de menores de 15 melhorou? Melhorou. Mas é porque, assim, na verdade, o que o Brasil fez foi avançar na pretensa universalização do acesso da educação básica. Sim. Só que o que nós consideramos universalização, de fato, não é universalização, porque o governo está considerando as taxas de ingresso, mas não as taxas de egresso e nem as condições de aprendizagem daqueles que estão na escolarização básica. Mas é preciso dizer que, de fato, a gente avançou no acesso à escolarização básica, porém, ainda não no campo. No campo, hoje, a gente tem, assim, para cada 6 vagas nos anos iniciais do ensino fundamental, a gente tem 2 nos anos finais. E para cada 6 vagas nos anos iniciais no ensino fundamental, nós temos 1 no ensino médio. Veja, então, na verdade, o que a gente tem, o que o Estado garante no campo é a oferta dos anos iniciais do ensino fundamental. Se os jovens do campo querem concluir a escolarização do ensino fundamental ou se eles querem acessar o ensino médio, necessariamente eles têm que sair das áreas rurais para poder continuar a sua escolarização. E isso é um grande problema, porque desterritorializa essa juventude, porque faz com que eles percam os vínculos com os processos de trabalho das suas famílias, porque rompe laços culturais, enfim, por uma série de questões. Então, esse movimento da educação do campo, ele tem como uma das suas dimensões a luta pela garantia do direito à escolarização formal. Mas é importante que se compreenda que a educação do campo não é só o direito à educação. A educação do campo, ela trata de uma visão de mundo, de uma compreensão dos processos produtivos, dos saberes dos camponeses, da sua relação com a natureza, enfim, de toda uma compreensão do modo de produção de conhecimento que esses sujeitos têm para garantir a sua condição, a sua reprodução enquanto o próprio conceito, a própria categoria campesinato, que a gente entende que é, na verdade, um modo de vida. E isso é educação primária e educação secundária? E educação superior. Nós estamos aqui nesse congresso, exatamente, dentro do congresso Universidade 2014, nós estamos coordenando um evento de 4 dias, que é exatamente para socializar as experiências de educação superior para os camponeses que o Brasil construiu a partir da própria luta desses trabalhadores. Nós temos hoje no Brasil 3 grandes políticas públicas para garantir o direito à educação superior para os camponeses, que são o PRONERA, Programa Nacional de
Educação na Reforma Agrária, que tem cursos superiores em várias áreas de conhecimento. Então, tem os cursos de Pedagogia da Terra, tem os cursos de Agronomia, de História, de Direito, de Geografia. Porém, são cursos de Educação Superior vinculados ao Ministério do Desenvolvimento Agrário e ofertados em parceria com as universidades públicas. Nós temos uma segunda política pública dentro do Ministério do Desenvolvimento Agrário, do INCRA, bastante importante, que é o Residência Agrária, que são cursos de especialização para formar os profissionais das ciências agrárias, então agrônomos, zootecnistas, engenheiros florestais, que tenham uma formação para trabalhar com a agricultura familiar camponesa. E nós temos um terceiro programa, fruto dessa luta também de 15 anos dos movimentos sociais, que é a primeira política pública de educação superior para os camponeses, que nós conseguimos que esteja de fato onde ela deveria estar no MEC, no Ministério da Educação, que é o Procampo. É um programa de licenciaturas em educação do campo. Portanto, nós formamos, através deste programa, sujeitos camponeses para atuar nas escolas do campo para os anos finais do ensino fundamental e do ensino médio. Então, nós estamos nesse evento exatamente discutindo os resultados e as transformações que esses cursos de educação superior para os camponeses promovem em diferentes dimensões, seja no próprio espaço territorial, aonde esses sujeitos do campo vivem com essa seria, formação Mônica, superior. Por exemplo, uma das transformações que produziu, que pudieras contá-lo? Temos diferentes transformações. Primeiro, na própria vida individual dos sujeitos, então o acesso ao conhecimento tem possibilitado que eles mudem os papéis na sua própria comunidade, assumindo várias funções de liderança, mas também nas organizações coletivas, vários dos egressos, né, desses cursos estão hoje coordenando o setor de educação, coordenando outros cursos, fazendo um trabalho de apoio. Nós fizemos uma pesquisa grande agora com os egressos, vários deles estão nas escolas do campo, atuando como docentes, estão atuando nas cooperativas, estão atuando nas associações, enfim, tem desencadeado diferentes processos de práticas agroecológicas, de mudança nos processos produtivos, enfim, tem diferentes tipos de impactos nas próprias comunidades, aonde estão esses sujeitos que acessam a educação superior, mas também nós pudemos perceber grandes contribuições que esse processo traz para dentro das próprias universidades, nos processos de produção de conhecimento relacionados nos espaços institucionais onde sujeitos coletivos do campo fazem as suas graduações. Então, uma revisão epistêmica da própria compreensão de ciência, do processo de produção do conhecimento científico, das práticas didáticas normalmente muito tradicionais, que não trazem o trabalho como um princípio educativo, que não trazem a pesquisa como um princípio educativo, que produzem uma ciência muito separada da realidade. Então, a presença dos sujeitos coletivos tem questionado, tem provocado com que os docentes das universidades revejam também as suas práticas, revejam as suas estratégias de ensino-aprendizagem, que tradicionalmente não consideram os saberes dos camponeses como um elemento extremamente importante na produção do conhecimento científico, que passa a se fazer de uma nova forma, com o diálogo entre esses diferentes conhecimentos. Por que decidiste você começar com este tema? ¿Por qué? ¿Por qué decidiste vos? ¿Por qué tomaste la decisión de comenzar con este tema, de dedicarte a este tema? Pelo trabalho com o Movimento de Sem Terra. Eu há muitos anos trabalhava com o Movimento Sem Terra e trabalhava na área do direito. Venho da área do direito, trabalhava pesquisando o direito agrário e trabalhava, já estava na Universidade de Brasília. O Movimento Sem Terra nos convoca para ajudar a organizar o primeiro Encontro Nacional dos Educadores e Educadoras da Reforma Agrária em 97, quando o Movimento de Sem Terra estava celebrando já 10 anos o seu setor de educação. E a partir daí nós nos envolvemos com esse processo e nesse encontro se decide lutar pela ampliação dessa ação da educação nas áreas de reforma agrária, e seguimos trabalhando com eles desde então e não paramos mais. E em algum momento se te ocorreu convertê-lo em um projeto universitário? A própria efervescência desse processo fez com que a educação do campo se transformasse numa grande área, não só de luta por políticas públicas para os movimentos sociais, mas numa área de produção de conhecimento. Tanto que hoje nós temos em várias universidades programas de mestrado e doutorado com linhas de pesquisa em educação do campo. Na nossa universidade, na Universidade de Brasília, eu coordeno a nossa linha na Faculdade de Educação com mestrado e doutorado em educação do campo, dirijo lá na universidade um centro de pesquisa em educação do campo. E assim acontece em muitas outras universidades, esse e processo. Qual foi a discussão na universidade, até implantar, ou nas universidades, até que isto começou a desenvolver-se? Houve resistências, houve dificuldades?
¿O una parte, por lo menos, de los docentes y los académicos entendieron perfectamente que Não, esto muitas, era, esto muita era dificuldade, necesario? Muita resistência, né? Infelizmente, parte relevante das nossas universidades ainda são muito conservadoras, né? E tem muita resistência à presença dos sujeitos coletivos do campo dentro da universidade. Essa resistência se manifesta de muitas formas, assim, com a expressão dos sujeitos ao ver o movimento sem terra, por exemplo, dentro da universidade, com as suas místicas, com a sua bandeira, com as enxadas, com as foices, quanto o próprio preconceito dos docentes quando a gente convoca para dar aula nesses cursos. Só que o que a gente percebe é que, à medida que os professores vão se envolvendo com os sujeitos do campo, a sede que eles têm do acesso ao conhecimento, a disciplina que eles têm na sala de aula, a vontade de aprender, a seriedade com que eles levam esses processos educativos, faz com que muitos docentes que resistiam muito a ir dar aula lá, nos deem depoimentos que são as melhores turmas que eles já tiveram. Porque eles não levantam, eles ficam perguntando, eles não querem sair da aula, eles fazem as coisas, enfim, eles trazem a vida concreta para a sala de aula. De fato, o conhecimento para eles tem uma outra dimensão, né? Muito, muito associada à produção material da vida. Então, a presença dos movimentos sociais dentro das universidades tem trazido grandes contribuições, não só para as práticas pedagógicas, pela própria concepção que os movimentos têm da educação como formação humana, então, para muito além da educação só como escolarização, só como conhecimento científico, mas da educação como formação de valores, como visão de mundo, como uma postura política e ideológica que você tem que ter perante a vida. Isso é educação, se nós formos beber nas fontes originais dos grandes teóricos, né, da educação, José Martí, Paulo Freire e tantos outros, a educação é indissociável dos valores, da postura nossa perante a vida. Os movimentos sociais têm trazido grandes contribuições para ressignificar a academia, para ressignificar o conhecimento científico, de fato, para resistir a um processo muito triste, muito intenso hoje, que é a privatização por dentro das universidades, o processo de produção do conhecimento a serviço do lucro, a serviço da acumulação. Como acontece em muitas universidades, com grandes empresas financiando projetos de pesquisa, por exemplo, na área das agrárias, né? Grandes empresas financiando projetos de pesquisa na universidade mesmo onde nós atuamos. Embora nós tenhamos lá a licenciatura em educação do campo, nós temos também a gestão do agronegócio, né? Então, nós temos no mesmo espaço, né, as tensões e as contradições dos modelos de desenvolvimento em disputa no campo brasileiro, né? Então, o agronegócio, com uma produção que trata o alimento como monocultura, como commodities, com uso absurdo de agrotóxicos, com uma monocultura, com uma devastação total da natureza, com a máxima exploração dos recursos humanos, com trabalhadores morrendo por exaustão no corte da cana. E nós temos uma outra proposta para o desenvolvimento do campo a partir da agroecologia, da diversidade da produção, da valorização dos saberes, da cultura dos sujeitos camponeses, demandando uma outra lógica para o processo de produção do conhecimento. E quando científico se cruzam na universidade ou não se cruzam? Se cruzam, claro, e nós temos tentado fazer espaços de diálogo. E nós temos tentado trazer os estudantes do agronegócio para ver os sujeitos do campo e temos tentado criar oportunidades de terem bolsistas da gestão do agronegócio trabalhando na licenciatura e temos levado os estudantes da licenciatura para dialogar nesse curso, né, que nós temos lá no campus. Nós temos vários docentes que atuam nesse curso e que têm uma visão, uma outra concepção sobre o projeto de desenvolvimento. Enfim, o que nós temos tentado desenvolver é que a questão do campo ele é estrutural para a sociedade brasileira. Não é um problema só dos camponeses ou só dos grandes proprietários dos meios de produção. Ele diz respeito a toda a sociedade brasileira. Então, a questão é como nós vamos encontrar caminhos para fazer essa disputa com a própria sociedade. Qual é o melhor modelo de desenvolvimento para o campo? É o modelo que trata o campo, que trata os alimentos como commodity, como exportação, que é o que tem tido mais apoio do próprio governo, que é o modelo hegemônico, que é o modelo que está disputando o próprio processo de produção do conhecimento científico, ou é uma outra lógica baseada na agricultura familiar camponesa, baseada em outras estratégias de produção, né? A agricultura camponesa está perdendo feio, né? Está apanhando muito nesse jogo. Enfim, acho que a nossa tarefa é tentar fazer esse debate, fazer a formação dos sujeitos, elevar o nível de consciência tanto dos estudantes da universidade quanto o debate com a própria sociedade civil, que a todo momento é bombardeada a disputa do imaginário pelo próprio agronegócio, né, com a quantidade imensa de propagandas que tenta convencer a sociedade que isso é a produção moderna, que isso é
o caminho. Então, acho que o desafio é bastante grande, não só para o Brasil, para toda a América Latina, né? Acho que esse debate associa várias questões, à crise energética, alimentar, ambiental, enfim, várias questões vêm junto nesse debate que a educação do campo tenta desenvolver. Quando te plantean, porque no agronegócio uma das coisas que te devem plantear é, por lo menos na Argentina passa e em outros países também, que la exportación de commodities es una fuente de divisas para los estados. Sí, muy grande en el Brasil también. Muy grande. Y por eso la disputa del propio estado, ¿no? Claro, y entonces ante esa obtención de divisas que hasta pueden ser utilizadas bien o reconvertidas en planes de infraestructura, utilizadas socialmente en programas sociales, me pongo como si estuviera, como si yo fuera imaginariamente el del agronegocio y estuviéramos haciendo una discusión en la universidad. Yo te planteo esto, digo, está bien, Mónica, tus estudiantes de educación de campo critican esto, pero en buena medida esos planes se pueden desarrollar por la obtención de divisas por la venta de commodities. É, então, eu acho que essa é uma tensão. Como a gente pode... Essa é a única maneira do Estado ter divisas? Essa é a única possibilidade da gente conseguir fazer com que o Estado brasileiro... Não sei, então, nesse caso, eu te perguntaria, não sei, qual seria para vós a fonte? Eu acho que é uma discussão que a gente tem que fazer com o conjunto da sociedade brasileira. Que outras estratégias de geração de emprego que nós podemos ter? Como é que nós vamos olhar para o campo, né? É só a gente vai entrar... Aliás, não vai entrar não, a gente já está absolutamente inserido nessa lógica que é tratar os alimentos como produção de commodities. Isso ajuda muito. A quem? A quem isso beneficia? Quantos por cento da sociedade brasileira ganham com essa lógica, com essa exploração, a exaustão dos recursos naturais? É um debate político, eu não tenho uma resposta. Sim, claro. Eu acho que o que a gente tem que fazer é discutir com a sociedade, acumular força política para dizer, bom, quais são as consequências que esse modelo de produção agrícola tem? E por isso que eu dizia da disputa com o imaginário. Claro. Porque o que o agronegócio faz? Ele tenta a todo momento convencer a sociedade que ele só tem coisas boas, que isso é moderno, que ele traz divisas. Agora, se nós pusermos na balança os custos ambientais, né, da devastação, da perda da biodiversidade, da exaustão dos recursos hídricos que o agronegócio provoca, da diminuição de emprego que ele gera. Acho que a gente tem que pensar realmente quais são os indicadores econômicos que nós usamos no próprio debate acadêmico-científico para enfrentar essa questão. Eu acho que ela é muito complexa e estou absolutamente convencida que há uma grande disputa aí, né? Acho que a luta de classe se faz muito presente na definição do modelo de desenvolvimento para a agricultura brasileira. E, infelizmente, nós estamos não só não conseguindo elevar o nível de consciência, não só da classe trabalhadora, mas da própria sociedade brasileira para enfrentar esse debate, como vimos perdendo muita força na própria relação com o governo que nós imaginávamos que poderia ajudar nessa discussão, né? Acho que, sem dúvida, não dá para a gente não trazer aqui várias questões que independem só do governo, né? O Ariovaldo Umbelino tem um texto muito interessante quando ele coloca que a mundialização do capital se reflete na própria mundialização da agricultura, de uma grande aliança de classes a nível mundial que trouxe profundas transformações na lógica de acumulação de capital no campo. Então, essa aliança que o agronegócio representa entre os grandes proprietários de terra, o capital financeiro e o capital estrangeiro, aumenta muito os desafios da sociedade brasileira, da classe trabalhadora, para pensar que estratégias que nós vamos construir para enfrentar esse modelo. Então, acho que é um debate bastante interessante e acho que é muito importante e pertinente que aqui nesse congresso que nós estamos, da Universidade 2014, nós possamos trazer essa discussão e pensar que alianças podemos fazer entre as próprias instituições universitárias, entre as diferentes lutas dos camponeses, dos vários países que estão aqui, porque essa não é uma questão isolada, né? Esse não é um problema da sociedade brasileira, esse é um problema de várias sociedades latino-americanas que penso que nós temos que, junto, construir estratégias para enfrentar isso. Gracias, Mónica. Mónica Molina, de la Universidad de Brasilia, directora del proyecto de investigación sobre Universidad de Campo aquí en Claxo TV.